O histórico do Border Collie no Brasil, ele iniciou por volta de 1993, quando meu pai, Thomas Baumgartner, sempre escutou histórias do trabalho do cachorro por fora do país e aí ele teve a curiosidade de procurar saber mais sobre a raça. E aí em 94 ele estudou afinco em cima dessa raça e foi para os Estados Unidos para ver os cães trabalhando, saber de pessoas que mexiam com esses cães, qual era o verdadeiro trabalho desses cães e o que poderia ajudar na pecuária brasileira. E, então, final de 94, início de 95, foram trazidos dois cães. Foi quando ele esteve nos Estados Unidos, vendo vários treinadores, criadores, e conseguiu trazer esses dois cães por intermédio de um americano chamado Ray Moss. E na época, tem até uma história que a gente fala que ele colocou um anúncio no jornal atrás de treinadores de cães, porque não bastava só trazer esses cães para o Brasil e sem saber trabalhar esses cães, né? E por esse cão hoje ser avaliado como o cão mais inteligente do mundo, teria necessidade grande de você trazer um treinador por conta dessa inteligência do cão, né? E aí em 95 ele veio, o Ray Moss veio ao Brasil, veio à fazenda trazendo dois cães, um dos cães chamado Lash, outro, uma cadela chamada Bitsy. E após a chegada desses animais e esse treinador, ele tinha interesse de focar no trabalho nas fazendas, onde se reuniam os peões que tinham interesse de também utilizar esses cães para a ajuda do dia a dia. E aí foi se dando a sequência, né, de alguns treinamentos, de cursos. O Ray ficou na fazenda em torno de um ano, no primeiro ano. Retornou aos Estados Unidos e falou assim: quando eu voltar, eu quero melhora. Você me põe cada furada, bicho. Aí o Ray voltou, foi embora e pediu que melhorasse quando ele voltasse. E aí em 98, 97 para 98, ele retornou ao Brasil e a gente já estava com mais cães e pessoas muito interessadas, e isso já estava se encaminhando, trabalhando nas fazendas. E havia algumas fazendas nossas rodando o serviço do dia a dia do campo com os cães. E só foi crescendo. E teve também outras pessoas que foram buscar cães. E daí pra cá só veio crescendo. E o que mais cresce no cachorro é a amizade, né? Por isso que o cachorro, determinado, sem falar de raças, vamos falar assim, qualquer raça que seja um cachorro, ele é considerado o melhor amigo do homem. Por isso que dentro do cachorro só se tem amizade boas, né? E em partir de 2005, 2002, meu pai veio a falecer, afastei um pouco do cachorro, voltamos aí depois de 2005. E aí foi onde o cachorro realmente cresceu no Brasil, mas tem muito a crescer ainda dentro da pecuária brasileira. E hoje estamos aqui em Durandé, primeira prova que eu venho, aqui em Durandé, convidado pela Adonis. E foi gratificante demais, o pessoal muito bom. Isso mostra o tanto que o cachorro está crescendo, o tanto que a gente viaja atrás de uma prova, ou de uma amizade, ou de uma genética. E tudo vai se transformando e nós vamos só fazendo essa raça crescer.
Gustavo Veledo, soy de Argentina, de la localidad de Sepner. Soy criador y entrenador de Border Collie. Como primera medida quiero agradecer a la oportunidad que me dio Adonis Colombo de asociarme a la AMBC y poder empezar a registrar en la ABBC mis cachorros. Es muy importante haber viajado o este viaje debido a que estoy aprendiendo también y compartiendo el mundo del Border Collie de trabajo exclusivamente. Sabemos muy bien que en Argentina hay muy pocos Border Collie de trabajo y nos falta crecer mucho, y el país más cercano donde podemos aprender es aquí en Brasil. Desde ya le agradezco mucho a todas las personas que me invitaron y muchas gracias. A convite do Adonis Colombo aí, convidou nós para julgar a prova. Me sinto lisonjeado pelo convite. Foi muito bem acolhido aí pelo Adonis, pelo povo de Minas Gerais, povo do Durandé aí. Uma excelente prova, muito bem organizada, rebanho bom, bons cães, bom nível técnico, show de bola. Para engrandecer o evento, a gente veio de lá do Sul carregar de cachorro, não podia deixar de competir num evento grande desse daí, né? Então rodamos aí 2.300 quilômetros, cansativo, mas com prazer, né? Se me convidar para o outro ano, eu venho e vou vir sempre aí, foi muito bem recebido. Organização 100%, trabalho que os meninos estão fazendo, a Associação Mineira, perfeito, um trabalho maravilhoso, a parte de organização, de rebanho, manejo, alimentação, muito, muito, muito organizada. A gente que anda aí o Brasil todo competindo, essa é uma das provas muito bem elaborada, muito bem planejada, e está saindo maravilhosamente, tudo perfeito. Já tem um tempinho que eu venho competindo de igual para igual, mas a gente tem uma associação que é a POP, que é do Oeste Paulista. A gente tem uma categoria feminina que é justamente para isso, para poder estar trazendo essas mulheres para dentro do pastoreio. O pastoreio é uma competição, não chega a ser uma competição, mas é um esporte que a gente quer agregar a família, né? E trazendo o marido, a esposa e assim sucessivamente, os filhos, e manter um ambiente bem familiar, bem gostoso. Eu já venho competindo, já participei do campeonato brasileiro. Eu acredito que já temos algum número de mulheres até significativo já no pastoreio, competindo no... Eu sei que tem no Rio Grande do Sul bastante mulheres. No estado de São Paulo, eu acredito também que já tem algumas. E algumas que já estão me procurando, falando, não, como é que é? É nervoso? Como é que é a ansiedade da mulher participar? Eu falo, não, a gente tem que ser de igual para igual. Estamos tomando conta também do pastoreio. A família do meu noivo, que começou com os primeiros Border Collies no Brasil de pastoreio, e eu me peguei por uma brincadeira, entrou na veia e eu acho que não sai mais. Bom, falando como presidente e também como um apaixonado pelo Border Collie, o Adonis vem numa crescente nesse trabalho, com muita seriedade, muita honestidade, muita humildade. E a Associação Brasil fica muito contente de ter o Adonis junto à Associação Brasil com esse evento, porque é um evento muito grande, de 6 estados, presença internacional do nosso amigo Gustavo da Argentina. E a Associação Brasil só tem que agradecer ao Adonis Colombo e à sua equipe, e à cidade, agradecer ao estado de Minas Gerais, à Associação Mineira, pela excelente prova e o excelente trabalho que vem feito de divulgação do Border Collie. Realmente é um sucesso total o evento aqui em Durandé.